Welcome to a brand new episode of Soul Reboot on the Road. I am your host, mystic and shaman, Allison Charles. Now, you're used to me always being in my studio in LA, but today I am in New York City bringing you something super, super special. I am sitting down with the chief of the Ashaninka tribe from the Amazon. He is a UN award winner and the most renowned indigenous healer and environmentalist walking the planet today. I have so much that I want to talk with him about, so let's just dive right in. Please say hello to Chief Venky Pianko. Hi, Venky. Thank you so much for being here. Such an honor, such an honor. Now, I know those of us who do this spiritual work, there's a lot of ways in which our gifts can function. And you are an Antavyari, and that means direct messenger of God. So I would love for you to just explain a little bit. It's impossible to truly explain, I know, but just give an example of how being a direct messenger of God works in helping others. Aqui na Terra, nós somos mensageiro, né? Na casa do Criador. All of us humans are messengers here in the home of the Creator on Earth. Agora nós, pessoas que nascem com alguns dons, né, mais elevado, né, são pessoas que traz a mensagem do que o universo se manifesta para ele, né? E eu vejo que hoje eu tenho pouco dessa missão, né, de poder levar a mensagem para o mundo. So some people are born with certain more elevated gifts, which means the universe manifests through them. And so I bring a little bit of this message to the world. And I know you began healing people at the age of 10. So I was curious, how did you first become aware of these abilities within yourself? Eu acho que eu não tenho palavra para dizer muito, porque eu não descobri a energia minha, né? Eu acho que as pessoas sentiram o que eu fiz, porque em muitos momentos de trabalhos energéticos, pessoas que estavam doentes, eu fui até essas pessoas e consegui fazer curas que nem eu propriamente pude entender, mas... Isso foi descoberto a partir do trabalho que eu fazia e pessoas ficavam boas. I have no words to say because I never discovered my own energy. It was sometimes I would see people who were sick and I would be able to heal them without even knowing what I was doing and they would heal. So. It was just a very natural thing that started very quickly. Okay. And I know that you're very well known for all of your environmentalist work. You've planted over 2 million trees, you've helped preserve lost cultural wisdoms, helped so much with endangered animals. With all of this environmental work, what is the most important thing that you want people to understand in terms of why you do this? Why is this environmental work so important to you? Eu vejo que a minha conexão espiritual, ela está ligada a esse universo maior. A esperança de que muitas espécies que hoje estão sofrendo na Terra, tanto os seres humanos, quanto os animais, quanto as árvores, quanto os rios, as águas, os peixes, né, estão passando pelo momento de grande crise, né, porque as mudanças hoje estão trazendo... destruição de diversas maneiras, de diversas espécies. I see that my spiritual connection is directly related with this bigger universe, and I see so many species suffering today, human beings and also animals, fish, and the waters, the trees, because of a crisis we are suffering and so much destruction they're affecting them. E na história de nosso povo, né, nas histórias milenares, meu avô falava muito, meus pais, meus tios, né, que nós sem a floresta, nós sem as águas, né, não teria vida em cima da terra. Então isso tocou muito a partir de eu conhecer também a evolução da civilização de fora, né, de ver que a gente tem um mundo de tanta diversidade e a gente vê um mundo com tanta destruição, matando toda essa diversidade de vidas que existe naturalmente. Since I was little, I sat and listened to stories from my
parents, from my grandfather, millenary stories that talk about how we are part of nature. Mm-hmm. And without nature, we have no life. So then I started traveling and seeing how incredible it was that we had such a huge biodiversity, and then outside a world with so much destruction. Mm-hmm. And it really touched me, all of these stories. Então eu tive chamado, né, espiritualmente, para mim poder mostrar para o mundo que a gente é capaz de ajudar a Terra, ajudar a diversidade de espécies de animais, porque é de onde tiramos nossos alimentos, de onde tiramos nossa sustentabilidade, e é o que nós também devemos proteger. Então, a partir disso, eu comecei a chamar essa responsabilidade para mim, né, como uma pessoa que tem uma ligação espiritual, energética também com esse universo. Então, eu passei a trabalhar a recuperação de determinadas espécies que hoje sofrem agressões, né, ambientais. So I received a spiritual calling to come and take care of that, which is what gives us life, is what gives us food, is what gives us our sustainability, our way of to live, you know, everything we need to live. So I then started to call in more responsibility for myself in that area to protect all of these species. Along with all the environmental work, I know that you've helped so many youth with rehabilitating them from addiction. And addiction is something that affects 1 in 7 Americans, over 20 million of us. And it was a part of my awakening story as well. So I would love to know, in all of your time helping specifically with this issue, what method have you found that best supports the rehabilitation? Uma das coisas mais importantes que hoje eu tenho para tratar jovem é nós poder ter amor pela pessoa, ter carinho pela pessoa, porque muitas pessoas hoje ela tem o psicológico fraco e para tudo ela se acha culpado. Então, quando ela leva essa culpa, ela leva uma agressão dentro dela. Então, a gente tem que trabalhar para que ela possa altamente se vê também capaz de poder tirar. Então, a partir da minha alegria de eu poder dizer que ela é capaz de mudar o seu hábito de vida, aí eu entro com as minhas medicinas, com as minhas energias, né? Como eu posso trabalhar essa energia para que ela possa reativar novamente as suas forças. The first thing I can have to treat someone is love, because a lot of these people, they have very weak minds. And they blame themselves, they carry a lot of guilt, and they don't believe they are good for anything, or they are worthy, or they are capable of doing things. So the first thing is for me to come with my love and my joy and tell them they are capable and enable them. And then I come in with my medicines and with the work with the earth and with my spiritual power. Porque as pessoas sentem muita tristeza dentro dela, por motivo dessas desconexões, né, que ela tem. Hoje as pessoas estão se desconectando da Terra, né, estão vivendo muito o presente ou estão vivendo muita ilusão. E hoje isso leva o nosso tempo e nós não conseguimos nem muitas das vezes saber quem somos nós aqui. Então, nós temos essa fragilidade de muitas das vezes não observar a coisa maior que hoje é o que nos segura, que é as águas, a terra, né, os nossos alimentos, né, o como nós podemos manter o equilíbrio dessa diversidade, porque a água para nós é um bem dos mais preferidos e mais primordiais do mundo, porque é dela que hoje nós temos espírito, nós temos vida. Né? Assim também quanto a terra ter vida, assim também quanto a floresta ter vida. Né? Então, hoje é uma das coisas mais importantes para nós. E as pessoas estão se desconectando, só estão usando ela como um objeto qualquer. E muitas das vezes não cuida, estão poluindo tudo. So, these people carry a lot of sadness because they have been disconnected. Yeah. They are totally disconnected from the earth, from the water. And so the water, for instance, is the most precious thing we have, which gives us life, which gives life to the earth and to everything, our food. And today, people are totally disconnected from these spirits and polluting and destroying everything. Se as pessoas tirassem tempo para pensar que esses valores existem, ela também poderia ter tempo de repensar novamente o que está passando pela vida dela. And if people took time to think about these values, these spirits, that what exists, they would also
take time to think of what's happening inside of them. Yeah. Thank you. A lot of my work, I am a voice for animals, and I work a lot with animal totems and spirit animals. So I'm curious for you, if there is an animal that you have worked with a lot that's been very significant for you in teaching you or empowering your life. Eu trabalho muito com a terra, com as águas, com a floresta. A minha ligação é esses seres que dão vida, as espécies que hoje ligam a vida de outros seres. Então, eu trabalhando essas espécies, eu estou ligado com os animais. Para mim, a espécie que hoje me deixa mais leve é os pássaros. So for me, I work a lot with the earth, with the forest, with the waters, and these spirits that give life to all of the other species. So if I'm connected to them, I'm connected to all of the animals. But the, if I'm to say an animal spirit that makes me light is the birds. And aligning with the callings and the earth mission, especially the ones that you have, when you are a change maker and really creating a lot of new for the earth, it can be very triggering to other people. It can evoke a lot in other people. So I'm curious, along your journey doing the work you've done, what is one challenge that you've really had to face and overcome? And walking your earth mission. São muitos, porque diz que quando nasce um mensageiro da terra, eles são perseguidos desde quando nascem, porque são pessoas que traz a palavra da origem da criação, pessoas que nascem destemidas para poder falar para outros seres humanos, né, aquilo que é aguarnecida pelo grande espírito, e as pessoas não querem ouvir. Too many. Because they say when a messenger of God is born, he will be chased for the rest of his life. Because he brings the word of the origins of the universe. And a lot of people don't want to hear these messages. Desde os meus 10 anos de idade que eu fui atacado por gente querendo me matar. Até agora ainda. Mas depois que eu cresci, depois que eu fiquei grande, que eu fiquei os meus 15, 20 anos, já comecei a ter mais entendimento, né? Eu comecei a das coisas que mais me bateram foi pessoas não ter palavras verdadeiras, falar para outros mentiras e não ter, como é que se diz, coragem de falar algo para outra pessoa aonde ela pudesse refletir o seu mundo, né? Então isso também bate muito, porque pessoas que derribavam a floresta, pessoas que tiravam animais, pessoas que matavam animais, pessoas que usavam drogas, cocaínas, pessoas que usam todo esse tipo de venenos, né, nunca querem escutar o valor de um ser humano. Eles querem sempre destruir a vida da pessoa para que a pessoa fique, como é que se diz, neutralizada, o seu espírito, né, e fica iludido por aquilo. Então, a gente, quando enfrenta isso, a gente sente que a gente ataca diretamente a sua maneira de viver, a sua economia, como é que se diz, a pessoa se acha que tá feliz, mas no caso ela está matando outras pessoas, né? Então quando alguém fala para ela que está errado, ela se sente agredida. E para mim, eu trabalhei muito com isso e por conta disso eu fui muito agredido. E eu passei a trabalhar primeiramente mais as crianças, porque para mim as crianças são o começo de uma evolução. Então elas passam a ter realmente conhecimento muito mais evoluído e acreditam muito mais no que ela é. Since people have been trying to kill me since I was 10 years old until today. But then when I got older, I learned how to defend myself. But I see that the people that attack the most are the people that are not true people. Are the people that are abusing, they're cutting down the forest, they're killing the animals, they're selling drugs, they're doing drugs. And whenever someone tells them that, you know, what they're doing is wrong, or a lot of also people in power, whenever someone tells them what they're doing is wrong, they don't want to hear that, and they feel attacked, and then they attack back. Mm-hmm. Because they think they're happy and they are okay, but they are actually killing other people. Mm-hmm. And so when they hear that, then they want to attack back. Mm-hmm. As pessoas querem muito poder. E esse poder, muitas das vezes as pessoas não enxergam o valor do outro. Então, e eu trabalho muito a minha
humildade, o valor que o outro tem, porque para mim eu só sou forte se o outro também estiver forte. Eu só sou feliz se o outro também se sentir feliz. Eu só sinto capaz de fazer algo se o outro também achar que é capaz de fazer algo também. Então, nós juntos somos capazes de levar palavras mais poderosas do mundo, né? Com humildade, com serenidade, com valores humanos. E hoje a gente vê que são poucas pessoas que trabalham esses valores. Trabalham muito o eu, né? E a coisa mais importante é a gente trabalhar o que eu sou e o que nós somos e o que podemos ser, né? Sempre respeitando outros, sempre, né? Porque é isso que mais eu trabalhei na minha vida para chegar onde eu cheguei hoje. So people want power. And I think for me, what I worked the most to get where I am is the humility. Because I can only be happy if others are happy. I can only be strong if others are strong. I can only feel capable of doing something if others feel capable. So a lot of people just work on the I. And it's important for us to think about what we can do together, what we are capable of. And this is the most important thing on this path. Is there a practice or a ritual that you feel comfortable sharing that has changed your life the most? Hoje, eu trabalho com muitas espécies de medicina, com meditações, os conhecimentos de nossos antepassados como base de poder continuar o nosso conhecimento vivo. E uma delas foi trazer dos conhecimentos das nossas histórias milenárias, os conhecimentos dos sítios sagrados como base de onde nosso povo recebia quando tomava as medicinas de poderes para poder se conectar com o grande espírito. So I work with a lot of different species of medicines, meditations, and ancient knowledge from my people. But the main one for me, I would say, is to go to the sacred sites, which are places that our people went to connect to the teachings of the Great Spirit. Hoje eu trabalho com ayahuasca, né? Meu avô trabalhava, meus bisavós trabalhavam e eu continuei esse conhecimento dos nossos avós, né? Levando isso como base de ensinamento e hoje nós tomamos ayahuasca. Eu aprendi com essas plantas. Eu nunca estudei em academia nenhuma. Eu aprendi com esses conhecimentos da natureza, né? E que hoje para mim foi um dos maiores ensinamentos, é o que eu vejo hoje que não tem por aqui pelo mundo, né? Então I work with ayahuasca. My grandparents did, my great grandparents did, and I keep on bringing the knowledge that I learned from them. And I've never studied in a university or any academy. Everything I know, I learned through ayahuasca. And for me, this is a great knowledge that I don't see outside, around in the world. Eu tomo ayahuasca desde os meus 2 anos de idade, curando gente, desde os meus 10 anos assim. E que até hoje eu nunca envenenei ninguém. Tirei muita gente de problemas de venenos, de tomar hoje, de cheirar cocaína, de fumar cocaína, de injetar crack, de tomar crack, de todos os tipos de venenos, né? E a ayahuasca é uma planta que nós usamos ela como um remédio de poder sensibilizar a nossa mente a sair de nossos apegos, né? De sensibilizar a nossa mente, descobrir quem somos nós, né? A ayahuasca é uma planta que curativa, que cura a nossa mente, que cura nosso espírito, nossa célula, que reativa nossas células. Ela não mata ninguém. I've been drinking ayahuasca since I was 2 years old Wow. and healing people since I was 10, and I've never poisoned anyone. I've helped a lot of people get rid of the poisons they were using, such as cocaine, crack, a myriad of different drugs. Ayahuasca is a plant that sensitizes our minds, our spirits. It helps us discover who we are, and it heals our bodies, it cleanses our bodies, our spirits. É por isso que hoje, quando as pessoas estão drogadas, ela consegue, se tiver uma pessoa que tenha sensibilidade a ensinar, a orientar, a dar direito, ela consegue sair muito rápido desse tipo de vivência, né? E nós, para aprender a ayahuasca, não é fácil também, porque nós não podemos também
pegar ayahuasca e ficar dando de qualquer jeito. Nós temos que ter muita consciência, principalmente nós que somos condutores, que somos responsáveis por isso. Temos que ter muita atenção por cada pessoa que usa, por cada pessoa que vai, né, tomar essa medicina, porque ela é uma planta curativa e ela deve ser respeitada de uma maneira correta, né? Por isso que nós hoje temos muito cuidado e é uma planta que nós temos muito respeito. Não é qualquer planta da floresta, não. Ela é uma planta que hoje, milenarmente, é respeitada por nós. And so someone that has any types of addiction, if they can encounter someone who knows how to facilitate ayahuasca ceremonies in the proper way, they can get rid of their addiction very quickly. However, ayahuasca is not any plant. Ayahuasca is a plant that is very respected by our people. It's a very serious plant, which is not easy to be able to work with it. It requires a lot of work, a lot of care, a lot of initiations to be able to serve it in the manner it needs to be used. So let's talk Aniwa gathering. I am so blessed that I get to be a part of it this year. Can you explain just a little bit about what you will be doing during Aniwa, and let's share with everyone how they can join us. Eu vejo Aniwa assim muito idêntico a um sonho que eu tenho de levar uma mensagem para o mundo. Eu vejo que hoje o meu trabalho durante a minha vida de reflorestar, recuperar espécies de animais, de recuperar conhecimentos tradicionais, de trabalhar um reativamento de pessoas. Isso tudo eu tenho feito com muita luta até hoje. E eu vejo o Aniwa muito idêntico a esses sonhos que sempre deram a mim essa resistência de enfrentar o mundo. Aniwa is identical of a big dream I always had in my life, which I've been fighting for, which is recovering animal and plant species, reactivating people, recovering ancient wisdom, bringing it together. So throughout my life, I always fought a lot to be able to do that work, and Aniwa is identical to that. Trabalhei muito para proteger muitos conhecimentos de muitos povos indígenas, trabalhei muito para preservar muitas florestas, trabalhei muito para que as comunidades pudessem sensibilizar e levar, né, esse conhecimento para o mundo. E hoje, a minha vinda até aqui, através do Aniwa, é uma esperança de poder também dar uma contribuição, né, a uma orientação à humanidade, ou uma esperança de como nós podemos realmente se reativar novamente, de como nós podemos se reencontrar em cima dessa terra. Porque hoje a gente sabe que nós estamos com um problema sério para nós resolver. A humanidade tem que resolver, porque agora é a hora de nós poder se ajuntar, para nós poder levar essa mensagem para o mundo, porque as mudanças já estão chegando pela destruição da terra. I did a lot of work preserving indigenous cultures and preserving the forests, and so I see Aniwa now is a great hope to bring this to the world. We are in a time that we need to help people awaken and reactivate and get together to be able to create a new earth, to be able to change what's happening on this earth. Hoje, por exemplo, nós temos um centro Yorenka Tassorense, nós temos um centro Yorenka Antami, nós temos o povo Axaninka que mora dentro de uma aldeia. Todos esses trabalhos que nós fizemos, hoje, ele chega aqui também, a partir desses eventos, e também traz povos de outros lugares do mundo também, de outros países, que também chegam com suas mensagens também, os seus propósitos também, os seus sonhos também, de como eles estão buscando a poder ajudar o mundo a se orientar, né? Então, hoje, nós temos projetos muito importantes que podem também ser ajudados, ser apoiados. Assim quanto nós podemos apoiar a também sensibilizar pessoas, pessoas também poder nos ajudar também para que a gente possa fazer isso acontecer de uma maneira muito mais, com muito mais profundidade, compartilhamento com o mundo. And so we have two centers, Yorenka Antami and Yorenka Tassorense, and all the work we did there in the Amazon comes here through Aniwa. And also like that, many other indigenous cultures come to share their sacred practice, to share their dreams, their hopes, and to guide humanity, to share their vision of the world, and to also help humanity heal.
I just want to thank you personally so much for doing all the work that you do, and it has been a true honor for me to be able to sit and chat with you today. Thank you so much. Okay, guys, thank you so much for joining me. If you want to find out more about the BOA Foundation, Aniwa, all things incredible that we talked about today, just please go to my website, alisoncharles.com or rockstarshaman.com. So until next time, sending you so much blessings, light, and love.